Hoje vamos mostrar que depois de muito tempo como as pessoas ficaram depois da gripe suína. Na semana passada, um terrorista usou uma galinha como bomba e explodiu uma vaca no aeroporto de São Paulo. Nosso tema de hoje é barulhos estranhos. Vamos entrevistar Steve e Sarah, que foram vítimas de barulhos estranhos na casa de seus tios. E hoje estão perturbados. Tantarantão, au! Hoje o meu programa está com Sarah, Steve e Mike. Como tudo aconteceu na casa dos seus tios? Começou com a minha tia ligando pra minha mãe, convidando a gente pra ir lá pra fazenda. Hi, here's Uncle Josie. Sarah and Steve can spend the weekend in my farm? Okay, great. See you then. Bye. Tantarantão, au! Me conta o que aconteceu na casa dos seus tios. Quando a gente foi pra casa deles, eles saíram pra fazer compra. Okay, bye. Okay, guys, bye. Take care. Tantarantão, au! O que aconteceu depois dos seus tios saírem da fazenda para ir comprar comida? Passou um tempo, aí a gente começou a escutar uns barulhos estranhos. Mas a gente foi descobrir que era o rabo do Max na porta. Tantarantão, au! O que aconteceu depois que vocês descobriram que era o Max batendo o rabo na porta? Passou um tempo, aí o Mike dormiu. E aí a gente começou a ouvir uns barulhos estranhos vindo lá de cima. What's this? I don't know. Tantarantão, au! O que aconteceu depois que o seu primo dormiu? Nós começamos a ouvir uns barulhos estranhos no telhado. E depois nossos tios chegaram e nós contamos o que aconteceu pra eles. Aí eles falaram que era o gato. Hello, we come back. Hi. We have strange noises. No. No, don't be afraid. It's just neighbor's cat. Oh, Cats? cool. Tantarantão, au! Ok. Essa foi a entrevista com Steve e Sarah sobre Strange Noise. Agora, notícia urgente. Traficante que explodiu uma vaca com uma galinha era na verdade o tio de Steve e de Sarah. Ele fez isso porque ele estava com muita raiva quando ele descobriu que não havia nenhum animal na fazenda dele. Olha assim pra mim. Parece. Olha aí, Marquinhos! Gida, dá pra levantar? Hoje, um terrorista usou uma galinha como bomba no aeroporto de São Paulo e explodiu uma vaca. Só trabalho com ela agora? Foi pro Marquinhos. Maiquinho! Legal que é um cara ali atrás que... Não, ele já saiu da sala, velho. Por quê? Parei rapidão. Aqui sai, meu! Não, é mesa, é mão, é gravação, é sala. Tá feita! Demônio, sai desse corpo! Se lá, demônio! Se lá! O que eles falaram pra você? Eu vou te dizer o que eles falaram. Eles falaram que estavam com medo dos barulhos. E eu já tô de saco cheio. Por quê? Eu tenho uma mulher dessa, uns filhos e eu tô com fome. Por quê? Por quê? Ela não sabe cozinhar
por aqui, ó.